lá diretamente do shopping, colocar os desafios, o medo. Então hoje me desafiaram, eu passando aqui ainda nessas meninas que vocês aqui dançando aqui, falaram que disse que eu não tenho coragem de dançar. Então eu vou mostrar pra vocês que eu vou entrar no meio da casa ali, eu vou dançar porque é um fenômeno. Então vamos lá. Lá, valeu.